Ito na ang rally, may tanding fee. Ok, no tenim un hit magrelin, mai. Opa, hit mag... Oh. É nóis, que bom, eles... Rastreadores de mundo sem trofeia. É o hit magrelin. Saudades, magrelin. Cara, ela tá me enchendo o saco a noite inteira com isso. Vocês não têm noção. Não, a gente na festa e eu cantando o quê? Hit magrelin. Cara, Rip Magrelin, meu cara. Rip Magrelin, olha o Messias, gente. Quem é que tá contando na hora desse? Mataram o Magrelin, véi. Ai, cara, é muito triste, que horror. Rip Magrelin, véi. Rip Magrelin. Bom dia pro Rip Magrelin. A gente acabou de chegar em casa. Eu sumi chamé. Magrelin terrorista. O que vocês estão fazendo acordado uma hora dessa? O quê? É. Que coisa feia. Magrelin vai ver isso, hein? E pensar assim, quanto eu não tenho nem pra mim. Magrelin me roubou. Ai, amiga, para de falar isso. Magrelin. Vou ter que seguir nos foda, Ju. Aí sim, Magrelin. Ai, estava esperando vocês aparecer. Ai, que escritores fiéis. Pode dar, galera. Ai, gente, Magrelin. Ai, meu cabelo. Ai, não aguento mais essa vida de Magrelin. Gente, olha a minha vista. Que magrelinho, ó. Volta, amiga. Magrelin pra nós. Liga pra você. Que mal que não dá pra ligar o flash. O flash. Quem precisa de flash aqui? Fiquem falando com a gente. Fiquem falando pra iluminar nós. Vai. Fala. Fala. Ju me adota. Eu? Te adotar. Não tenho nem idade pra ser mãe. Hip Magrelin, oh, é o Hip Magrelin, Magrelin Lazarento. Só aquele 1% Magrelin. Ai, tem vaga ali, se quiser. Trabalha até meia-noite, depois de meia-noite pode roubar a casa. Eu ri a noite inteira do Hip Magrelin. Não, sério, essa guria me encheu o saco. Sério, vocês não têm noção. Eu tava no rapote agora, meu filho, jogando, falando com o Sip Magrelin lá. Tem a gangue do Sip Magrelin. Mano, eu fiz a gangue do Sip Magrelin. Que chatice isso, pelo amor de Deus. Não sei. Ai, meu cabelo. Não sei onde é que ele tá. Aquele Sip Magrelin. Oh, fala. Aquela luz no fim do túnel. Tão firme já? Firme. É, mais ou menos. Aí. Pega-te. Quero ser padrinho. Diz ele, ó. Padrinho de quê? Do Rio Magrelin. O nome do meu filho vai se chamar Rip Magrelin. Vai. Casamento de quem, cara? Maluca. Não pia.
Morrendo do sono, mano. Olha só ler aqui, ó. Essa aqui é o lançamento Kevin, o que fez pra tu. Cala a boca. Tu não sabe fazer, tu fica uivando cadela. Popopó, galinha. Ela ficou uivando. Vaca. Fala baixo. Ela fica uivando essa cachorra. Essa, ó. Essa aqui é o lançamento Kevin, o que fez pra tu. Você se acabar e mexer o bumbum. Bom dia, né, meu filho? Beijo, se cuida também. Vai dormir, vai. A gente só veio ver se tinha gente online nessa hora. A Bruna? Não, é a Juliane. Dança mesmo, mas agora quer vir que Bruna? Que fez pra tu. Tchau, gente. Kevin, o que fez agora? Meu Deus, Kevin, o que fez agora? Vou mandar pra tu. Mando no fim do túnel. Fazer uma save aí. Bem aleatório, tipo. Já vi o que fez agora e eu vou mandar pra tu. Amiga, para de usar. Pra você se acabar, mulher, mexer o bumbum. Nossa, Lili Giovanni Arione. Que? Lili Giovanni Arione. Chão, meu cu. Tá sonhando alto, hein, amiga? Tô bem acordada, feito. E Babelin. Gente, eu vou roubar essa conta do Periscope pra mim. A gente vai sair, gente. Hip Magdalene. Hip Magdalene. A nova espera da coisa. Da coisa que... Opa. Kevin, o que fez agora? 8, 5, 4, 3, 2, 1. É nóis, tchau. Todo mundo não vai sair. Kevin, o que fez agora? E eu vou mandar pra tu. Quero se acabar, mulher, mexer o bumbum. Tchu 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 tchu, vai jogando o bumbum. Tchu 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 tchu, vai jogando o bumbum. Boa noite. Quer dizer, bom dia, né? Realmente, bom dia. Bom dia. Lesbian, no. Sabem o que fez agora? Vou falar pra tu. Quem que faz live 5 horas da manhã com essa felicidade da Juliana? Me diz. Quem? Eu sou feliz. Ai, sabem o que fez agora? E eu vou mandar pra tu. Ô, gente, segue no nosso Periscope. É J-U-H-S-K-L. J-U-H-S-K-L. J-U-S. J-U-S. Jus. H-S-K-L. Jus. H-S-K-L. Que bonito. Bom dia, bom dia. Kevin, o que fez agora? E eu vou mandar pra tu. Primeiro foi magrelinho, né? Agora é isso. Vamos com calma. Pra você se acabar, mulher, mexeu o bumbum. Tudo tu tu tu, vai jogando o bumbum. Tudo tu tu tu, vai jogando o bumbum. Motor de carro? Hum? Motor de carro, meu, levando. A hora que dá um soco na tua cara, vai ser um bem motor de carro.
Que é pra você se acabar e mexer o... Ai, ai, gente. Só se me seguir na minha conta. É. Que vai chegar a 3K logo logo. Kevin, olha só isso aqui. Isso aqui, ó. Eu vou ver. Olha aqui. Tchau. Kevin, o que fez agora? Eu vou mandar pra tu. Pra você se acabar, mulher, mexe o bumbum. Tu. Vai beijando. Uhum, tá ótimo. É tipo. E Magalhães. Ai, gente, eu tô morrendo de fome. E Magalhães não sustenta ninguém, não. Nossa, eu lembro quando a gente pegava 20 pessoas lá, a gente achava que era muito. Imagina com a tua irmã, 60 pessoas, a gente ficou tipo, muito feliz. Meu Deus, 60 pessoas, caralho. Aí, tipo, ficava mó feliz com 60 pessoas na live. Com 700 e pouco aqui, né? Foi triste. O que que aconteceu, Diego? A Galen morreu aí também? Obrigado, capa. Cabe o que fez agora e eu vou mandar pra tu. Vou tentar ficar com essa live até o final desse dia. Meu cu, né? Deve acabar com meu meia quando eu só pá na minha cara. Ah, não sei. Vai ter alguns momentos. A gente não vai fazer live. Pá na sua cara. Cabe o que fez agora e eu vou mandar pra vocês. Ai, que vontade de mijar. Ai, já que vontade passou. De ligar pra ela. Só passou. Quer mijar mesmo? Ou... Não, eu mijei de volta de uma vez. É, né? Bem assim, tímido. Intimidade é mil. Ela mijou do lado da minha irmã. Bonita, hein, Ribagalém? Oh. Português. Sorry, cuzão. Nesse mundo, alguém aqui vai no show do Justin? Se alguém for aqui, se alguém daqui for no show do Justin, dá um salve. Que a gente se encontra lá. É. Porque nós vai, né? Nós vai. Ah, nem que eu pague 3 mil reais, mas eu tiro uma foto com ele. Mentira. Nem a pau. Eu vou vender meu rim pra ele. Vou dar meu rim pro Justin. Aí ele me dá outra coisa. Que horror. Uma foto, amiga. Não, a gente acabou de chegar em casa. Oi, lendas, oi. Sigam a gente aqui nesse... Periscope e no outro que nós temos que se chama Jus. J-U-S. Amiga, eu falo Jus H-S-K-L. Novinha quer mamar. Antes eu já te disse. Chupa mamãe. Me chupa o meu pinto. E não vai que gostosos, eu sei. Aí eu tipo no cu achando que vai aparecer. E Magalhães. Tô com sono. E com bafo também. Aí para. Me chupa lá, Bilã, me chupa o meu pinto. Ô Magalhinho. Puta que pariu. Quando é que a gente vai embora? Deita aqui. Traduz, porra. É a primeira vez deles aqui no Periscope. Ai, gente, eu tô morrendo de sono.
Daqui a pouco, ó. Só me dê boa noite pra vocês. Mentira, bom dia. A gente veio dar bom dia, a gente dorme e depois volta. Tudo bom? Tudo bom. E se eu acordar só 3 horas da tarde? A gente tem que sair com o trabalho. Magralink fez agora e eu vou mandar pra tu. Magralink fez o hippie e fez o hippie tu. Brau nelas. Brau. Lança mais aqui e eu vou mandar pra tu. Tu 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 tu, valeu, valeu, vai jogando o bumbum. Merece camisa 10, a novinha do baile sentando da aula. Merece camisa 10, a novinha do baile sentando da aula. Eita, porque já fica com as campanhas de fogueteiro. A pepeca na pistola, vai, vai. Vocês estão falando com a gente? Oi, gata, oi. Hi, hi. Essa aqui é a nossa amiga. Agora, quero só. Não sei. Ficar em pé uma hora dessa. Chamei. A gente vai embora então, gente. Bom dia pra vocês. Beijo, até mais tarde. Beijão do Ripagralim pra vocês.